Guilherme, bate aqui! Coxinha! Coxinha! Verdade! O Guilherme esqueceu! Eu coxinha! Gente, sinto muito por essa entrada. Achei que o Guilherme fosse pegar, mas não pegou. Muito bem-vindos a mais um Cast, o seu podcast semanal. De basquete, a gente traz um monte de gente aqui da hora. Tem várias entrevistas às vezes a gente faz programinhas, eu e o Guilherme, só porque a gente gosta da gente falar também. É, a gente gosta de dar os aqui. É né? isso aí. Então já peço encarecidamente para você seguir o canal Chua nas redes sociais e aqui também no YouTube, porque tem muita coisa da hora. Tem, tem muito conteúdo. São vários e vários anos com muitos, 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 muitos conteúdos. <risos> <risos> muitos, muitos conteúdos. Segue também as nossas redes sociais, que a gente é da hora. A gente é legal. Também tem muito conteúdo por lá. Tem muito conteúdo por lá. As minhas redes sociais, as redes sociais do Guilherme. E as redes sociais da Live Sports, que é a produtora maravilhosa que faz tudo aqui. E também tem o quê? Muito um, conteúdo. Muito conteúdo. <laughs> a gente, toda <laughs> vez que começa a falar os conteúdos, a gente esquece. Porque tem muita coisa de vários esportes: Co f futebol, Corrida. Futebol, Fórmula 1, surf, automobilismo, surf, surf, futebol feminino. Futebol feminino. <laughs> ah, maravilhoso. é isso e também o nosso parceiro mor Guilherme quem é o nosso parceiro ah é eles <laughs> sempre eles da KTO, é isso mesmo a casa de apostas que está aí o QR code Gabriela tudo bem tudo, tudo bem eu assim, pois um é isso então é tudo então muito... tá aí o QR code acessa lá coloca aí a câmera do seu celular Pra acessar o site da KTO, faz lá o seu cadastro, no seu primeiro depósito, coloque isso. o código GIOVA e ganhe 20% de, Disco, de, de bônus. bônus. O que eu ia falar pra vocês é que hoje é um programa muito bom. É, pra então. você fazer isso que o Grammy tá falando. Porque hoje é a hora, assim, a gente vai falar do quê? Da Free Agency da NBA. Exato, Seleciona, né? Não dá pra falar de todos os times, tá? Porque, assim, é, é, a gente selecionou pra gente os times que melhores é. foram... Foi completamente subjetivo, é um tema subjetivo, né? Assim, é. que a gente escolheu: a gente escolheu cinco, um, dois, três, quatro, cinco, sou ruim de matemática. Cinco times, e a gente vai falar sobre eles: quem chegou, quem foi embora, é. quais são as odds. Então, dá pra você já apostar no, no próximo campeonato? Quem vai ser campeão? MVP? Quem vai e ser o, campeão? O, E o bom de apostar agora Ai, é o que, Gabriela? Tá é que as odds estão altas. É, porque ninguém viu ainda o negócio. Então, <laughs> exato, né? É, então, você pode pegar um jogador ou um time que ninguém bota muita fé. E aí você. Ah, mas, um e, mas fala, ah, mas não tem jogo. Eu gosto da emoção, do jogo tal. Mas tem o futebol feminino. Meu Deus. Dá pra você apostar no futebol vai feminino? Vai começar lá amanhã, também. hoje é quarta-feira. Quinta-feira começa a... Quinta. Então começa hoje, quinta. Gabriela, porque sai na quinta-feira esse programa. Hoje é quarta. <laughs> amanhã é quinta. Você tem razão, <laughs> Guilherme. Tudo bem, gente. Tá tudo certo. Então vai, Gui. Sei lá. Qual foi o melhor time da Free Agency? Tá sim, cara? <laughs> não, Ai, gente, vamos tá com não. emoção. Sim, sim. Eu quero. Primeiro, eu já te fiz duas perguntas e você não respondeu. Eu falei: quem você acha que vai ganhar a NBA ano que vem? Denver. Você mudou? Era Warriors. Warriors. Olha que doido! <laughs> o do... oh, Dallas aqui a voz da consciência a falou voz, Dallas. A voz da consciência. Pô, a, da... Tá... a voz da consciência tem um sonho maravilhoso. É, todos temos que torcer. Quem torce pro Dallas tem um sonho. Nós. É tem... Eu tenho um sonho, é, mas não sei. Não sei se vai dar esse é... ano de novo. Mas tudo pode acontecer. Vamos falar então. De qual... Vamos falar de Boston Celtics. Boston Celtics contextualiza o que que eu tenho que contextualizar. Ah, é o seguinte, é o seguinte, calma, eu você tá me dando direções. Hoje eu já não falei isso, hoje a gente vai é, falar sobre as melhores contratações e ou não, né? Porque quando o Boston Celtics aí para mim deu escorregou um pouquinho, não sei o que aconteceu com o Boston Celtics, mas a gente vai falar quem chegou, quem qual time melhorou, qual time... Que se mexeu melhor, assim. Que se, assim, se, se mexeu na, melhor. Na, na o, assim, óbvio que a gente tem várias janelas. A gente tem a Free Agency, que é uma janela importante. Ninguém pode se movimentar é, na Free Agency até uma certa data. Antes de uma antes certa data. Antes de uma certa data. Então, era dia 1, 1 de julho, né? Isso, acho que foi dia 30 de junho. Assim. Hum, ah, sempre tem, gente. É. é uma data específica. E aí, depois, os contratos já começam a aparecer. Beleza. Aí, a gente tem uma janela que é excelente, que é no meio do campeonato. É, tem. Assim, de troca. Na tem. verdade, tem alguns jogadores que eles só podem ser trocados a partir de uma certa data. Uhum. Mas tem a galera que pode ser trocar a qualquer momento. Então, isso. os jogadores que assinaram o contrato agora, geralmente, ele tem uma cláusula que eles só podem ser trocados depois de não sei quantos jogos. Sim. Sim. Ou de não sei quantas semanas, uhum. enfim. Uhum. É, mas então, para ser mais preciso, ali de dezembro a fevereiro, tá? é aquele momento que o negócio pega fogo. É aquele momento que o Lakers muda o time inteiro. É isso! <laughs> É o mais vulgo onde o Lebron. Aquele momento que o, que o Lebron acaba a paciência dele. Aí ele fala: gente, não tá dando certo tá isso aí pra mim Próximo. eu preciso chegar num, num playoff. Então é isso que acontece, tá? Beleza. Então a gente vai. Já aconteceu essa primeira janela, a gente já tem muita coisa que rolou. Eu e o Guilherme selecionamos cinco times. Sim, vai... mas eu vou falar de um sexto time no final? Mas o que que você não passou? É, com... é porque é surpresinha. Olha lá. Olha não, lá. Não, não, mentira, mentira. É que esses times aqui, a gente acha que pode brigar lá para cima, né? Que Tem um outro time que não vai brigar lá pra cima. É, mas, foi Guilherme, bem. a gente tá falando nada. A pessoa que tá escutando e vendo a gente tá falando, o que vocês que estão falando? Tá, então vamos começar. Começa vai, aí. Boston, tô tentando Boston começar. Celtics, O Boston Celtics na free agency, não é que ele foi assim, agressivo, mas ele conseguiu essa troca aí. Não, ele, ele. Maravilhosa. Não. Quê? É, maravilhosa em questão pra quem? de nome. Não, as pessoas quase tiveram uma síncope com essa... Eu, inclusa, eu nem torço para Boston Celtics e eu já estava aqui, mano, o que, que vocês estão fazendo? É porque, assim, o que eu acho Primeiro... é que ou dá muito certo ou dá muito errado. Né? A troca é a seguinte, o Porzingis veio para Boston, o Marcos Smart foi uhum. para Memphis e Memphis mandou algumas escolhas, alguns jogadores lá para Washington. Tá. Né? Para compensar, porque a gente precisa sempre ter sempre essas compensações. Mas os dois nomes principais... Foram esses. O Porzingis tá tava em Washington, né? Tava em Washington. Veio de tinha ele Não, ele jogou foi a melhor Calma, temporada dele. Ouço, não, tem ah. Ele é um jogador que vem de lesão. Ele tava no Dallas, o Dallas não sabia muito o que fazer, o do ele e Luca não colou. Ele não sei porque o, o Porzingis era o jogador do time na hora que chegou o Luca draftado é, que não foi draftado pelo pelo quem? Quem foi? O Atlanta? Não, o Phoenix? Quem que não draftou ele? O Phoenix não draftou, o, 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 não draftou, o foi Sacramento mal. também não. Sacramento também não, e ele caiu em Dallas, caiu lá, de paraquedas. E, e aí não rolou esse, esse, esse duo aí que todo mundo tava achando que ia acontecer. E, enfim, aí ele, aí ele foi trocado. Foi para o Washington, foi bom para o Dallas e para o Washington, e para o também, que ele teve mais prazer. Sim, sim, não, não, não. sim. É, e é, só que assim a, a nossa questão a minha questão é que se você segue este canal está assistindo as, principalmente as, os especiais play que a gente está falando sim, sim. e se você assistiu você sabe que hoje você se pivô <laughs> na NBA hoje com o Nicola Jokic é, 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 é com Embid também vai com Embid você vai dar você vai falar bom tá bom com Embid também Deu, deu uma mudada assim né então assim então a gente espera se bem que o Pozzini tem um, uma, um chute de três ele ele mete bola mas não é só isso tá não é só isso e aí e aí é onde que ele eu acho que ele peca em algumas coisas é, eu acho que ele peca em questão de intensidade em questão de realmente aproveitar tudo aquilo que ele pode uhum. dar para um time é, rebote é, proteção de aro uhum. Uh, jogo próximo à se sexta. Você acha que ele se preocupa mais em ficar fazendo? Eu acho feito? que ele se preocupa mais com os números dele. Isso que me incomoda no Porzing. Tá. Ele não tem uma preocupação com a vitória. Né? E eu entendo, o jogador, quando ele é jovem, ele precisa fazer número mesmo. Uma responsabilidade de ganhar é dos mais velhos. Mas ele já está chegando uma idade que ele precisa mostrar um outro tipo de empenho. Tá. Né? Por isso que eu falo, ou dá muito certo, ou dá muito errado essa saída porque, se ele entender isso, que ele precisa e ele vai chegar numa equipe competitiva onde ele tem outros, pelo menos dois jogadores que são mais importantes que ele é, no time, É, a primeira vez que ele vai ter um time que já foi, que é com que estofa, é Extremamente com... competitivo. E que já chegou em final, isso. e que está acostumado em chegar em final de conferência. Agora, se ele chegar lá achando que ele vai ter bola para fazer 20 pontos por jogo, que ele vai poder eventualmente dar uma relaxada na defesa Sim. e tal. Aí o negócio pode dar muito errado. Agora, se ele entende qual a intensidade, ele entra ali na cultura mesmo do Boston Celtics. É. Pode ser que ele. Pode mete. ser um game changer, Gabriel. Nossa, sim! Pra quem não faz Duolingo. É. <laughs> pra quem não faz Duolingo, game changer, por favor. Que muda o jogo, ah, muda o time. Obrigada, Guilherme. Obrigada, obrigada. <laughs> e só lembrando que eles abriram a mão do Marcos Smart, né? E é. aí, coitado, por gente não tem nada a ver com isso. Mas, assim, cara, sai um jogador do calibre e do, do sei lá, que todo, todo mundo Liderança, falando... Liderança, né? Liderança, alma. O cara tava, mano, o cara que faz o trabalho pesadaço ali, né? Tipo, lá em... Na, tá, quem viu a final contra o, o Miami... Viu? Teve jogo ali que o Marcos Smart e o Jane Brown, que a gente vai falar daqui a pouco, seguraram o B.O.L.E. E aí troca por um Porzingis, que, como o Guilherme falou, agora vai ter que mostrar servi serviço. É, ele tinha um ano de contrato nessa troca. Na verdade, tá. a troca era, tinha um condicional, porque ele tinha uma opção, ele tinha a opção de sair do contrato. Tá. Então a troca tinha okay. um condicional, o Porzingis. Tá. Então ele tinha que confirmar que ele ia ficar nesse contrato, pra aí não... aconteceria a troca. Sim. Aconteceu. Visto como ele continuou no contrato. É, vamos lembrar disso, porque a gente tem mais alguns jogadores que, é, exato, que a gente tem que é, falar exato. sobre aí isso. Aí tinha uma opção de dar uma extensão contratual com ele, uhum. né? Porque veio de troca, não veio de free agency. E aí o Boston foi lá e ofereceu uma extensão contratual de mais dois anos: oh, 60 milhões de dólares, 30 por ano. É menos do que ele ganha hoje, mas eu acho que tá ainda assim. Você está no melhor time, você tem é, chance. Você faz um, um, uma temporada boa ali. Você ah, fez isso, você refez a sua carreira. Exatamente, né? exatamente. E aí quando ele termina esse contrato, ele vai ter tá. 30 anos, tá. pode assinar ainda um contrato grande, a depender de como vão ser esses anos é, com o Boston Celtics. Você ia falar do Jalen Brown? Eu ia falar do Jalen Brown, porque, bom, bom, ma, só para finalizar, Mar, Marcos Smart saiu, foi pro Memphis. É, uhum. é isso, gente. Para mim, o Boston, eu não sei. Claro que no papel a gente não sabe o que o Porzingis vai fazer, não sabe, não sabe nada. Mas assim, para mim foi doideira total. Doideira absurda. E aí tem a, o terceiro elemento do trio que era o Boston, que é o Jalen Brown. É. Jalen Brown tá para assinar a extensão, ele, ele, ele aplicou, sei lá como chama, porque, gente, as regras de salário da NBA ele pode agora, ele aplicou para a máxima do contrato. Não, não é ó. que ele aplicou. E ele tem direito a máxima. Ele tem direito, até, isso. Porque ele fez, alcançou algumas coisas. É tipo é. videogame, a minha sensação é que nem videogame. Isso, você... <laughs> ele foi... eu acho que ao NBA, né, segundo uhum. time, é então quando, isso, é. quando você ou All-Star também, ele foi All-Star. Então quando você atinge algumas algumas Video game, premiações, gente, faz isso. isso, você pode assinar <laughs> contratos melhores, uhum. né? Então ele pode agora e, e por ele estar tá tanto tempo já em Boston, então ele tem direito uhum. a, a ter uma extensão contratual Máximo, pelos valores máximos. Que é assim, esse ano, na NBA, a partir do ano que vem, né? Do que ah, vem, é, do outro. Sobe sempre a questão do Por causa do... do contrato com a televisão americana, vai entrar um aporte gigantesco de dinheiro. E isso vai aumentar os caps. É, não é só o contrato com contra a televisão, são todas as receitas. Então, todas conforme as receitas. cresce a receita. De todo mundo. Da NBA, cresce o Essa, É jogadores. que a gente fala de salário porque agora a gente está lidando com o salário. E, então, o Jalen Brown, muito provavelmente, vai assinar um dos maiores contratos que, da, da história da NBA, assim, sei é, lá. É, 307 milhões ele pode assinar. E a mesma coisa vai acontecer talvez com o Jason Tato até um pouco mais. É. Né, porque o Jason Tato tem mais tem conquistas. Também. Claro. Né, então, mas assim, vai ser acima dos 300 é, milhões. Ainda não. Eles... Hoje é, hoje é quarta-feira, a gente ainda não, não tem essa confirmação, mas tudo indica que Jalen Brown vai assinar essa extensão contratual. E aí o Boston vai manter Jalen Brown e Jason Taylor. Ele vai manter a base dele. Ele vai manter a base. vai ser um time bom, gente. Tá tudo bem. Calma, gente. Tem fé. O técnico é bom. Vai, é uma, vai, vai é uma ganhar mais experiência. Séria. Trouxeram, trouxeram assistentes mais experientes para ajudar. Isso é uma franquia séria, uma franquia que, que fez o, o dever de casa. Você que assiste aqui, a gente traz técnicas, a gente traz jogadores. Todo mundo fala isso. Da questão de você construir um trabalho, de não ter um não, ah, perdeu, que nem, ah, é um fracasso, eles não iram pra final? Não. Não, então assim, é isso, continuando fazendo o trabalho, o ano que vem eles podem jogar uma final, é isso, vamos lá, beleza? Beleza. E Encerrou? Encerrou. próximo time. <laughs> Gente, esse time aí meteu o all-in, hein? Ah, foi. Ele meteu o doidão, como aí já antecipamos, Phoenix -sans. é Sim. Vai, Guilherme. É, o Phoenix. No, Primeiro fez, vamos fez falar da troca. saída principal, vai, vamos falar da principal saída deles. É, eles trocaram, ah. na, na troca hum. que trouxe o Bradley Bill, eles colocaram aí o Chris Paul uhum. envolvido nessa troca, para claro. também é, balancear os contratos, né? Já, já não queriam continuar com ele, tinha a opção de sair e tal. E beleza, mandaram embora. Uhum. É, e aí saíram mais dois jogadores, né, o Tory Craig e o Jocelyn Day. Ou... Saíram outros também, mas uhum. esses que estavam mais na rotação. Tá. É, e o Cameron Payne foi trocado agora também para liberar espaço, para liberar cap space. E depois eles trouxeram alguns bons jogadores. Mas assim, é tudo jogador para completar elenco. Sim. Né, porque você já tem quatro. <laughs> Eu, sinceramente, achava que eles iam trocar o Deandre Ayton. Né, por algum pacote. O <laughs> Guilherme tem sérias dificuldades com o Theodrey, então, mas vão ser superadas. É porque é a mesma dificuldade que eu tenho com o Porzingis. A hora que precisa de intensidade, a hora que precisa de. de é o, que o, o pivô ma... malvadão que deu umas pancadas lá, entendeu? Você precisa, uhum. precisa, precisa ter o um cara ruim no time. O ruim no, no sentido de. Dar umas, Sim. entendeu? É, ele Não é esse cara. Com muita cautela. Não, no basquete, gente. No basquete. <laughs> tá bom, obrigado. Tô, é, Guilherme. Ah, tá aqui? bom, mas é. é. É isso, é jogo com Então de eles têm Kevin Duran que é a Elidia, né, que é o, é o mais quatro do Uno. É. <laughs> tem o. Devin Booker. Eu ia falar a namorada da Kelly. <laughs> O Kardashian O Kardashian que não tá mais. Não tá mais. O basquete dele deu uma melhorada depois. Depois você traz aí pra nós a atualização da Kardashian, porque ela já fez um time de basquete. Já fez, ela é espertíssima. É, agora, Errada, agora, ela agora, não ela, tá. agora ela, no como... elenco dela, Vai ela aí. precisa montar o time reserva Eu agora. Eu, como também curto um jogador de basquete, só tenho que aplaudir ela ah, pelo roster, pelo roster que ela está criando. É isso. É, então tem o Devin Booker, o Bradley Beal e o DeAndre Ayton, Então esses quatro. <laughs> quem ficou sem grado? Porque eu tô pensando. Caramba, foi Ben Simmons. Coitado, né? Ben Simmons. É, quem mais? Teve o Harley, não teve? Não, o Harley foi a Chloe a Kardashian. <laughs> Querido, me respeita que eu sei a história aí. Ai, eu aumento, mas não invento! Ah, não, não, não vou. <laughs> ok, ok. <ter>. Vai, vai. <laughs> E eles estão com um baita time. Agora então, eles tem tão... esses quatro são titulares. Aí, quem que eles aí vão precisava jogar? montar, porque eles não tinham mais ninguém. Foi, era a nossa piada. Era tipo, tá, e aí? E aí é. quem que vai. Eles vão jogar 42 minutos sem sair em um momento? Exato. Aí Exato. eles contrataram um monte de jogadores, pelo mínimo de veterano. Uhum. Que é, na verdade, o Wish Wainwright, tinha uma opção, eles tá. confirmaram. Né? Aí contrataram o Keita Bates Diop, o uhum. Drew Elbanks, Eric Gordon, uhum. o Demian Lee, que tava lá, renovaram. Um tempo é... do o Ball, Ball teve agora, o Yuta Watanabe, que foi companheiro do, do Kevin Dura no Brooklyn Nets, uhum. e o Josh Okogi também, que foi uma renovação. Então tá. assim, um time ok, uhum. né? Acho que fizeram um bom elenco ali para ter essa rotação. Tá. A questão é, quão saudável esse time vai estar, e o quão bem vai jogar defensivamente, e quanto eles vão passar essa bola no ataque. Uhum. Resolveu isso? Campeão. Ah, fácil. Gente, é só ligar pro Guilherme aqui, ó, é. que ele sabe tudo. Eu falo, gente. Mas o Phoenix Suns, pra mim, deu um all-in, eles estão querendo, porque é isso, um time, quando você contrata um Kevin Durant, você meio que tem que montar um time, porque o Kevin Durant faz isso, ele, ele, é. ele exige um bom time, <laughs> pra poder ganhar campeonato. Senão... Não, eu acho legal. Porque ele exige, o pessoal dá. Oh, se tem alguém com moralzinho moralzinha ali, pode. é ele, caramba. Já tem outros que pedem e já não acontece isso. Então, vai. se você tá vendo no YouTube, já, já coloca aqui pra gente o que você achou. Você acha hum. que vai dar certo ou não esse Phoenix Suns aí? Pô, Gui, eu acho que vai ser um. Acho que vai ser flop. Ah, eu não, eu, eu não sei. Não, eu acho que, que, que pode dar certo. A questão vai ser o técnico conseguir convencer, é. principalmente o Bradley Bill, hum. que ele não vai ter bola pra 30 pontos por jogo que ele vai ter que ser mais armador do que finalizador, uhum. porque eles mandaram o único armador que tinha embora, que era o Cameron é. Payne. Já tinha mandado o Chris Paul, yeah. e agora o Cameron Payne. É, Pan. eu acho que tudo vai depender... Do... Gente, é porque temporada regular, pra mim, é tipo... Vamos se manter aí... É, porque, assim, não, pra e... mim, o negócio conta em maio de 2024. Sim, mas pra eles vai ser importante pra Para treinar, ganhar é. esse, esse entrosamento. É, é. E, e se machucar. Pelo amor é. de Deus. Então, Boston e Phoenix Suns. A gente não pode. Encerrados, né? Encerramos. A gente não pode vir aqui fazer um programa e não falar do Lakers, senão as pessoas têm um surto psicótico. E como eu já falei antes, pra mim é. Tá, eles estão fazendo. Eles tão, eu tô zoando, mas eles fizeram bem essa free agency. Muito. E aí eu acho ainda que eles vão fazer a frente se janela ali no meio de fevereiro. Melhor ah, sempre. Melhor né? ainda, beleza? Então ó, aqui tem muita coisa. Primeiro, para mim, para mim, a sacada genial foi trazer o Gabe Vincent. Quem já assistiu o Miami sabe o que esse cara fez. Sim. Entre, é o, o roster inteiro. Mas assim, o Gabe Vincent teve jogos ali. Absurdos, absurdos. E aí, o Los Angeles, mano, mas cara, que incrível, né? Você não foi e draftado. Ele é da Califórnia, né? Não, você não foi draftado, você foi lá no Miami e aí simplesmente os Lakers é atrás de você, cara. Demais. É demais mesmo. E assim, é, é. tem essa discussão se ele vai ser titular ou não, né? Porque ele. Não, re... tudo bem. Não, mas tudo bem. É, é. Assim, é, eles renovaram com uh -huh. o Daniel Russell. Renovaram com o Austin Reeves, uhum. a gente tá vendo aí na, quem, quem tá assistindo, a gente tá vendo na tela aí. É, renovaram com o Rui Hatimura. O, o Schroeder saiu, né? Se traz o, o Gabe Vincent, não faria, não faria sentido você continuar com ele. Com quem? Desculpa. Com o Dennis Schroeder. Tá, sim, sim, né? sim, sim, E aí teve o, o Gabe Vincent, o Cam Reddish e o Jackson Reyes. Tá, eu posso falar meu? Eu fiquei chocada que eles fecharam com o D'Angelo Russell. Eu também. Eu achei que eles iam. Mas eu acho que o Daniel Russell. É. <laughs> é exatamente pra usar nessa janela aí. Ah, de troca. Porque daí caramba. você não perde. Pega... Que isso, Guilherme. É. Entendi. Pra eles ficarem ali com uma mãozinha boa pra poder trocar. Nossa. Eles mantiveram. Lembrem disso aí. Quando é em fevereiro? Quando que é essa janela? Até fevereiro. Então vocês lembrem disso, por favor. Então eles mantiveram no time o Vanderbilt. Uhum. Né, eles tinham a opção de continuar ou não Sim. com ele no contrato. Então mantiveram. Sim. É... Escolheram no draft o Jalen Ruttifino. Uhum. Um arremessador. Não sei quanto de espaço ele vai ter, né? Então, mas uhum. uh, falaram bem dele, um bom arremessador. E eu colegio que precisa, né? Tendo LeBron James e Anthony Davis. É. Tudo é, arremessador. Exatamente. E gente que vai correr também. Isso, e, saúde, e, saúde. Saúde. Porque assim, gente, LeBron James vai fazer 39 anos mas o físico dele, gente, é outra história, tá tudo certo, tá tranquilo. Esse time é o time do, é, do Anthony Davis, é assim. É, é o time do LeBron, ter... mas é... quem precisa ter volume? É o Anthony Davis. O Anthony Davis é mais novo. É o, Anthony... o time, o futuro do Lakers, se, se mantiverem tudo e o Anthony, é o Anthony Davis. Então assim, a gente viu isso durante os playoffs, foi quando eles estavam zerados. Que a gente zoou que vai ser a bolha 2.0, porque foi mesmo que aconteceu. Eles uhum. recuperaram tanto o LeBron James, que teve uma lesão seríssima no, no pé, foi. quanto o Anthony Davis, que também teve algumas lesões, e os dois voltaram bem, e não à toa chegaram. Não lembro, de uma semifinal? Semifinal? Final de conferência. Final de conferência eles ganharam do Golden State. Isso. a memória é ruim. Pra Denver. Ah, perderam. E assim, até o. o de quanto que Brown, O Bruce O Bruce Brown <laughs> é, deu uma entrevista aí fala, hum. falando, falando um pouco de, né? Quando o cara ganha, o cara fala, né? Sim. Bruce Brown saiu do Denver, foi para Indiana. Uhum. É, falar ah, não, não, naquele jogo 4, o LeBron acabou a gasolina no segundo tempo. Uhum. E acabou mesmo. Acaba, gente. Ele, tá, ele fez 31 pontos no primeiro tempo. Porque ele falou, não posso perder, não posso perder. Tá. Só que, cara, é o que eu falo. O LeBron, ele se desgasta às vezes em coisas que ele não precisa se desgastar. Uhum. Né, teve jogo contra o Denver que ele quis marcar o Nikola Jokic. E eu, eu, entendo. Ele tem capacidade ainda, porque ele tem o físico. Uhum. Só que não aguenta tanto tempo. Aí ele vai lá, e se desgasta marcando o Nikola Jokic. Uhum. No ataque, precisa dele? É, então acho que o esquema é fazer um time em que o Lakers não dependa tanto dos pontos Cara, do Lebron James. Que a molecada corra por ele. Pra ele entrar com que o Salzinho aqui, ó. Na hora que Isso. dá a bolinha aqui que eu vou resolver esse B.O.zinho aqui para vocês. Exato. E ele confirmou que não vai se aposentar, como ele disse antes, né? Fazendo uma fofoquinha aqui. Para surpresa de. Zero pessoas. pessoas. Ele não vai se aposentar. E. Então o Lakers vem aí de, de bem, bem grande. Assim, ah, Eu gostei. Porque, porque assim, o ano passado a gente não estava colocando muita fé no Lakers, né? De, no ano passado não, a galera... No começo do, do, da temporada tava ruim na... o time. É, tava mesmo. Estava ah, péssimo. tava péssimo. É. E tava mesmo. Na... Tanto é que eles subiram, eles tiveram quanta. Que foi vídeo que a gente fez. Quantas vitórias seguidas eles tiveram? Ah, não, foi muito. Não foi mesmo, muita, não. tipo, foi 17? Sei lá, tô, tô chutando, mas é mais ou menos. Não sei foram seguido, mas foi tipo assim, 17 vitórias, 3 de rock. É, e sem o LeBron James. Isso. Teve uma série de você lembra? foi quando todo mundo começou a ver. ele E, ali, isso, e aí, é, é como começou a chegar Austin Reeves, e aí a galera começou a jogar. Então, Lakers, Guilherme, você tá. Lakers, eu acho que a melhor coisa que eles fizeram foi manter uma base. Então já vai é. ter uma, um certo entrosamento. Uhum. Então o time não vai começar tão mal quanto começou a temporada passada, uhum. se mantendo saudável. Gente, gente, Lakers como a gente falou, está acostumado a ganhar aqui o Boston. Assim, é. não vai ficar querendo trazer gente nova para construir franquias daqui gente, cinco não. anos. Não. não é o rolê do Lakers, tá? Tá tudo certo. Então assim, vai ter time competitivo, sim. E se reclamar, vai ter de novo ano que vem. E se reclamar, eles ganham o campeonato. Ganham o campeonato. Eu ainda Vai, nossa, ia é maravilhoso. É o ele vai mudar a camiseta. Peraí, não falamos disso. Falamos. Ele vai voltar a jogar 23, Ei. que é o que estão zoando, porque o Kardashian. Hum. Esqueci o nome dele. Devin Booker. Devin Booker, meu Deus. O Devin Booker ficou com a última 23, o Lakers. Porque tem a foto. Ele jogava com a 23, o LeBron James. Uhum. E aí ele entregou Por o Devin, Devin Booker. Booker. E aí foi jogar com a 6. E era a última camiseta 23 dele. Daí não é mais, porque agora ele vai voltar a jogar de novo. E aí foi aposentada, né? Sim. Todas as camisetas número 6. Quem já jogava uhum. pode continuar jogando, mas uhum. se mudar de time não pode mais usar o número 6. Então ele pode em jogar. Em homenagem né? a? Bill Russell. Que é morreu isso. ano passado. Sim. Então ele pode jogar porque ele não mudou de time. É isso? É tem isso. Próximo o programa, time. Gente. Não, Mentira. tem mais dois times. <laughs> Calma, tô zoando. Guilherme, zoeirinha, Deus amado, tá, vamos lá outro time que a gente não pode aqui não falar, tá, a gente falou do Lakers vamos falar do Golden State Warriors que mudou seu general manager um general que criou, a Frank criou que fez o que, draftou todo mundo né, o Golden State Warriors se reinventou desde que trouxe é, Curry e companhia esse cara foi o maior culpa, um dos culpados disso, né uhum. tipo, que entendeu, trouxe as peças principais mas eles trocaram porque tudo bem, é um Ah, É, na verdade, ele que saiu. É, porque ele achava que ele teria que dar algumas notícias ruins daqui para frente, por causa que são dos contratos sim, tá? Sim, tinha que sim, tomar sim. algumas decisões pesadas, enfim. Uhum. E aí o problema todo era, meu Deus do céu, Draymond Green. Era isso. É, então. É, calma, eu sei que vocês estão. Vocês que estão assistindo aqui, vocês já estão vendo quem chegou e não. Mas assim, todo o desespero era o Draymond Green tinha terminado o contrato e já ninguém sabia se ele ia renovar porque com a saída do manager a gente não sabia o que ia acontecer e aí colocaram ele em vários lugares assim é, tipo, a é. gente tava surtando porque a gente tudo qualquer como você vê jogador quando é bom é isso né você já vê o outro time melhorar assim muito É. mas aí aconteceu uma sequência ele, mas a gente deixou de falar das odds ou as odds vão ser, vão ser falado, ah, então calma. tá calma obrigada então beleza aí Primeira coisa, dia 1, um, que, que era a Jana. Não, calma, antes que aconteceu uma sequência. ele sa... Calma, ele, ele podia sair do contrato, ele saiu. Num uhum. um dia ele saiu no contrato, no dia seguinte vem a troca do Jordan Poole. Verdade! Jordan Poole, tchau. Jordan Poole foi o Washington, chegou o Chris Paul. Chris Paul. É. E aí o que, que o pessoal começou a entender? Falar: ah, o Draymond Green vai renovar. Porque precisava sair de um contrato, precisava dar uma aliviada uhum. na folha. E o Jordan Poole tinha um Sim. contrato muito pesado que ia começar no ano que vem, Sim. nessa temporada. Então eles conseguiram liberar e todo mundo falou, ah, o Raymond Green volta. Já vai voltar. E o que aconteceu? Voltou. Quatro anos. Quatro anos. Okay. 100 milhões. ele milhões. Ficar... Ele já sabia que estavam jogando golfe lá. Lógico. Estava tava, já tava, já tava tava se tudo... valorizando. Estava, óbvio, se valorizando. E aí, me fala... é verdade, eu tenho que falar disso também, me falaram aqui na orelha, que o Jordan Poole... É, envelhe... Parece que envelheceu e também ficou mais triste no Washington. Você já viu as fotinhas dele? <risos> <risos> Tadinho, ele tá com uma cara tristíssima mesmo, ah, né? Nas fotos veio certo. Tudo bem, um de... Jordan Poole. Tudo bem, vai que você vira um próximo. Aliás, é, ele, nós vamos falar assim. Eu gostei muito porque o Chris Paul é um jogador que, tudo bem, tá um pouco mais velho, mas eu, eu acho que ele vai sair do banco. Tá. O Dario Sarit vem pra dar um pouquinho mais de centímetro, né? Na verdade, uhum. esse time precisa de rebote, gente. Ah, é verdade. A pergunta é: e os rebotes, Warriors? Como é que pega? O Dario Sarek pega o Rune. É o que estão achando agora. É, tá saindo uns rumorzinhos aí gente, do. Eu tô achando estranha essa história, Gui. Dwight Howard no Warriors. Dwight Howard ficou conhecido como? Agora. Dwight Howard. Não. Ah, que ele falou que ele era melhor que o, que o ele tá Nicola Jokic tá, em, em Taiwan. E aí ele tava zoando, falando, vem galera, vem cá, ele fazia uma live, Isso. sei o que ele fazia, ele tava zoando, não sei o que. E aí ele começou, porque a galera agora, eu não sei o que tá acontecendo, não é o primeiro <laughs> jogador que tá falando, todo mundo agora tá falando que é melhor que o Nicola Jokic, ou que é também, ou ficar falando que... Eu falei, Gente, é, é, quer tá? aparecer, né? Quer aparecer. E o Nicola Jokic tá onde? Ah, Na conveniência de chinelo <laughs> comprando uma cerveja. Na Sérvia. Na Sérvia. Na Sérvia. tipo, e aí, galerinha, beleza? Eu tô beleza, aqui ainda é cortando um pouquinho, já já eu volto. É volto nóis. pra ensinar um Então, basquetinho. Esse Golden State Warriors, eu ficaria muito atento, porque assim, tinha um problema claro de vestiário, agora não vai ter mais. A gente falou que o Donte de Vincenzo saiu, não falamos, tava escrito ali. Tá. E, e o Chris Paul? O que, que você acha? O que, que o Chris Paul não, O Chris Paul eu acho que vai ser um jogador. Que, ele, eu vai acho que ele vai bola, sair do banco. Gente, e vai ele vai sair bola. do banco. E o, o Godesty nunca teve assim, nessa é. era, Steve, que era um, um armador de ofício. É. né e, e, e ele vai controlar mais o ritmo com a segunda unidade. Uhum. Então entra o primeiro lendário, com Curry, Clay Thompson, Wiggins, Draymond Green, pá. Pronto. Aquele ritmo maluco. Aí beleza, aí entra o seg... O problema não na temporada passada, era é. quando entrava os reservas. Que eles davam... queriam que... jogar na mesma pegada que os titulares, só que né, uh -huh. não mete a mesma bolinha, né? E agora tem Chris Paul. E agora tem o Chris Paul, que vai falar a galerinha. Então, e aí a nossa questão era, será que o Golden State Warriors ia se renovar antes de tudo, antes de Draymond Green e tudo, ou eles iam tentar conquistar todos os títulos possíveis imaginários para Curry, Clay e Draymond Green. E é isso que eles querem fazer. Exato. Porque a chance desse time chegar de novo numa final de Copa é grandíssima. Ah. Bem. Assim, brincando. Só se der muito azar. Assim, eu acho que eles vêm para mais de 50 vitórias na temporada regular. E aí eles. Olha, é audacioso isso, Guilherme. Mais de 50 vitórias. Alteixas. É, dificilmente fica hum. de fora dos quatro primeiros da Conferência Oeste. Ok. É, uhum, uhum. Então atento a esse gol de Eita, eita, tá. Vamos finalizar com o time La Sensação. Hum. <laughs> vamos falar que tá todo mundo torce para que pelo, menos, gente, alguém precisa fazer essa pro Luca, vai, alguém precisa entregar aí uma uma final, uma final, uma final para ele jogar. Esse ano, esse ano tá. Dallas Mavericks. Vamos falar do Dallas Mavericks que tava lá Meio que, assim, ninguém sabia o que estava acontecendo. Todo mundo meio xoxo, quieto. A galera desesperada. E aí, e aí, e aí, e aí. E aí, e aí depois do, da, do draft, eles meio que... É, eles no draft, foram, eles já, tipo, já, uh, já deram uma movimentada. Eles foram bem ativos uh -huh. na Free Agency, né? Então, primeiro de tudo, renovaram o Kyrie <laughs> Irving. É, a, a, aí, é. Assim, o Kyrie Irving, né... A gente nunca sabe o que esperar. Ele pode realmente melhorar. O que... quando ele quer, eu acho que quando ele tá com a cabeça. Talvez agora. Eu não quero usar a palavra que tá Jogando em galas, que não tem. Distração? Não, não tem tanta atenção da mídia. Tem por causa do don'te uhum. assim, mas. Mas também é. Tá ali, no Texas, né? Não uhum. é. Nova York, uhum. não é. Boston. Boston tinha muita atenção da mídia tá. porque é uma das. Principais franquias. Ah, acho né? que ele jogou numa cidade que ele quer é Cleveland, ele ganhou o campeonato. Então, ele tava lá lado do Lebron, que... tava quietinho, é, né? Tinha Lebron também. É... Então vamos ver o que, que vai acontecer. A gente não sabe o que esperar muito. Mas aí você. O que, que Dallas precisava? Defesa, bola de três e homem grande. Uhum. Então, foi, foi o que eles fizeram. Uhum. Foram atrás de, de, desse tipo de jogador com característica. Então trouxeram de volta o Seth Curry, uhum. uh, o Grant Williams estava no Boston, lá num signing trade. Eles contrataram também. Uh, o Dante Ekson é um jogador que já, já teve na NBA, ele estava na Europa agora há dois anos, é um australiano, com características defensivas. Né? Então pode também ajudar, não sei se ele vai ter muito tempo de quadra não. Né? Uh, no draft, eles, eles draftaram o Derek Lively, que é um uhum. pivô interessante, né? então eles precisavam de homem grandes uhum. também, renovaram com o Dwight Powell, que é outro cara, é, e tem um rumor aí de que eles estariam atrás do Capella. Essa a gente... Né? Então, assim, foram bem. Eu, eu achei que foram muito bem. Uhum. Qual o problema do Dallas? <laughs> Vou deixar você responder. Não, essa. pode falar, Guilherme. Não, eu sei que você você pode muito bem falar. Jason Kidd. É, esse é um problema. É um problema. É gente. um problema, porque... É, é, é um combo. É, é o basquete, todos os esportes, é um combo. É um combo jogador e técnico. E aí, se um é. desses combos não dá conta... Porque, assim... Olha, vou meter a entrevista do Ronaldo aqui, hein? Lá do Mano Brown. Ele assim, ah. o importante, que ele falou dos técnicos também, ele tá falando de futebol, mas ele falou assim, o problema é é tomar, não é parte técnica, e tática no sentido de, ter... claro. o problema é durante o jogo você fazer as escolhas. Um bom técnico e um técnico que, que é o que a gente está falando do Boston também, né? Uhum. Que a gente falou, Pô, um cara é inexperiente, mas está tomando, tipo é isso, tudo e bem. Isso. Ele estava. É isso, você tem que saber quem trocar, qual, qual defesa você vai fazer agora, o que está que funcionando, o que, que não tá, ter a, ter a, ilum, ter a consciência, né? Tipo, as, como é que chama isso? A iluminação tem um nome, é isso que eu esqueci agora. Tem é. a. Estrela. De, não, é outro nome. De você enxergar lucidez. Lucidez! A lucidez de você conseguir ver o que tá dando errado ali. Às vezes é um, um, é um assim. É mudar um negócio da defesa que é tão banal, mas que ninguém Isso. viu. Isso, Então, esse é o problema. E o Jason Kidd não tá mostrando isso. É, mesmo. e o Jason Kidd. Não vem faz tempo, né? Mas você acha que é porque ele foi campeão ali? Tem não, opção. é porque. Não, e ele chegou na final de conferência dois ele anos atrás. A gente bem, esquece é. disso. É, ele foi bem. É, daí ele ganhou ali uma sobrevida. Porque é. ele foi técnico do, dos Nets, ele foi técnico de Milwaukee. Uhum. Histórias uhum. não muito legais dele. Uhum. Como técnico. Não tô nem falando fora da quadra. Pessoa que é pior física. ainda. né? Não vamos nem falar da pessoa, pessoa física, física. dele. pessoa física pior ainda, né? Não deveria nem. Bom, fica. É. Mas. É, então, então tudo sei. vai depender. Eu, eu acho que esse é o ano que, se ele for mal, tchau-tchau. Eu acho que sim. Tá, se ele for mal, tchau-tchau. Porque tchau, tchau. deram um time bom Bombe ele. na mão. Bom, não vou falar que é um time para brigar pelo título, mas é um time bom. Bom. Dá para fazer muita coisa. Dá. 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 É que aquela sensação, esse time na mão, entendeu? Ah, entendeu? É. Na mão do. Aí você fala, hum, hum esse time ia bem. Entendeu? Exato. Tá Também bom. acho. Obrigado. É, encerramos os times e agora a gente quer falar. Eu posso falar rapidinho de um time. Pode falar time. O gente. Houston, gente. O Houston foi bem também. É que eu esqueci de colocar na pauta. Desculpa, aí. Ah, parabéns, Guilherme. Vamos todos aplaudir aqui, o Guilherme, que não colocou na pauta o Houston Rocker. Mas, mas eu vou falar pra não deixar passar. Fala, Guilherme, por ah, gentileza. Tá bom, tô, tô pedindo desculpas aqui. Públicas. <laughs> vai, ao vai, fala, Luiz, A Gabriela. É, contratou o Fred Van Litt, o uhum. vampirão? Uhum. Magna, que as pessoas contratou. Tá... Como é que é o nome lá do louco? Dylan Brooks? Contratou o Jocelyn é Day? É o nome do louco. É. Eu ainda estou chocada com, com o Dylan Brooks, assinar sinal que ele contratou. Ah, mas é porque mas... Houston. É. Houston precisava dar um, um sinal para os jogadores, é. para a liga. Estou uhum. vindo para mudar essa história de que a gente vai ficar perdendo. Uhum. Então, ele inflaciona o mercado. Sim. O próprio Ferdinand Vitt, 130 milhões. É absurdo, né? Acho que né? nem ele esperava. Deixa o menino. Se tem alguém merece aí, merece, é não, tô, pô, tô falando que não merece, não. É, ele é muito bom. Ele é muito bom, pô. É, e vai. Vai incomodar. Vai, vai incomodar muita vai gente. Vai ser da hora. Vai ser, vai da, ser hora da hora. Nossa, bom, é isso. E aí a gente tem duas sagas que a gente vai. Eu não sei quando isso vai terminar. Vai demorar ainda. Pode ser que. Ah, é. Tem as duas novelas. É, né? Que são duas novelas, hum. porque assim, como o Guilherme falou no início da temporada, tem um. Da, do programa. Da Você falou que o é, assumiu é, não saiu do contrato, né? Aceitou o contrato que tem. A mesma pessoa, quem fez isso? O James Harden, Harden. Tinha uma Jay... opção de contrato, que era dele, não isso. era do time. E ele podia ele tá sair. Tá? Vocês... É, ele podia sair e podia assinar com qualquer time, se ele saísse. Aí o Philadelphia é. falou: Não, você vamos fazer esse acordo de cavaleiros. Não, é eu. Ah, ele fez? É, porque, o que ele que não ele... conversou é que... com o Philadelphia. Eu acho que ele conversou. Não, né? não, acho que conversou. Só que ele esperava que o Filadélfia desse um contrato melhor para ele, né? Até eu pensar oferecer. Eles estavam conversando. A gente não fica sabendo disso, mas deve ser mais uhum. ou menos isso. Porque ele falou que ele ficou insatisfeito como o Filadélfia tratou ele. Então, o que ele foi lá e fez? Ele falou, eu vou pegar esse contrato esse ano que eu tenho, mas eu quero ser trocado. Quer e, dizer... E o Harden, ele é muito... Qual é o signo do Harden? Estou <laughs> brincando. O Harden já tem um histórico de muita... Sei lá. Muito, muito, muito... É muita pedida de troca. Muito pedido de troca pra pouco, pra pouco resultado aí efetivo. Exato. Por mais que ele seja um dos melhores jogadores MVP, ele, ele foi, conquistou com, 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 merecidamente, sim, jogando super sim, sim. bem. Briri, briri. Só que assim, tipo, já, ele já vem ali e quando ele tá insatisfeito, ele, ele já criou um, um. Como é que chama isso? Um comportamento que todo mundo já conhece. Então Exato. ele já não treina ele fisicamente já não aparece no seu melhor ele já fica de saco cheio ele já não quer treinar então todo mundo já é tipo todo mundo mesmo já sabe todo mundo fala assim mano se ele não for e agora ele verbalizou que ele quer ir pro Clippers isso e se ele não for pro Clippers eu não sei sim é, sabe mas o cara tipo, do o cara do do Filadélfio Daryl Morey tá escutando ele, ele, parece que ele gosta de situações Desconfortáveis. Então, ele. Olha o que ele fez com o Ben Simmons. É. Quanto tempo ele esperou pra trocar o Ben Simmons? É. Até foi ele achar cruel. o que ele queria. É, foi cruel. Né? E, e, Por que ele não vai fazer com Eu o Harden? acho que ele isso? pode. Aquela ficar de cara diferente. feia. Pode, pode. É, pode. É, mas pera aí, você tá comparando o Ben Simmons com o Harden? É, Eu acho o que o Harden sim. tá no último ano de contrato. Então, assim. É, o Ben Simmons uhum. tinha mais anos de contrato. Uhum. Então, tipo, você pode esperar. É. O James Harden, beleza, você vai deixar um ano sem ele, sem, é. sem jogar? Beleza, Vai embora de, de graça. Uhum. Então, pelo menos você capitaliza alguma coisa. Uhum. Né? Ou ele nem isso ele vai querer, né? Hum, Às vezes. Né? Tem... Então, a gente tem essa saga James Harden que ainda tá rolando, ninguém sabe para onde ele vai. Ele verbalizou: Ó, pra onde vai James Harden? Momento novela, muito bem. Para onde vai James Harden? Aí, assim, o, já o Embiid já tá tentando falar com ele, é. já tá, vamos, fica. Mas, assim, quando o cara colocou na cabeça que não quer, eu acho que é meio que isso: não tem mais o que fazer. Ele. Pro... que foi que tá Nada, riu? nada. Lembrei de uma piada. <laughs> Guilherme, não vai soltar a piada aqui. Não pode não, não. Não pode. É, não, não. Tá bom, Melhor obrigado. Não. Então, sim, senhor. Então não ri, Guilherme. Não é bom, que eu quero mas saber. É que eu posso fazer. Ah, meu Deus. E aí a gente não sabe. Eu acho que ele. Eu acho que no final das contas, eu acho que ele vai para o Clippers. E, por... e o Clippers vai pedir nada, porque é isso que ah, a gente então, tá falando. Mas é esse que é o problema. Quando ele anuncia para onde ele quer ir. O time que tá. Então, mas essa essa saga James Harden é diferente da saga Damian Lillard, Sim. que é outra saga que a gente tá falando. Porque o James Harden tem todas essas questões, mas assim, estão falando de dois jogadores também que não são campeões, que não. Que não o Harden ainda teve mais chance ainda, sei lá, foi, passou por mais times. Então, assim, não não sei, pode ser que ele fique no Philadelphia mesmo e que se vire e, e tchau depois. E, só que o James Harden tá numa fase que ele não. Tem o basquete pra como sustentar o tudo que ele tá pedindo, entendeu? Eita. Tipo, amigo, vamos. Eu acho que o agente. Alguém deve estar tá falando. Ele soltou agora um um, um. um. Um reels, um carrossel de fotos na festa, você viu? Não vi. Agora, ele soltou. O James Harden? Agora, ele soltou lá na festa, não sei o que, não, não, não. E aí, amigo, você já tá nesse clima aqui, não tá muito. O Guilherme vai ver. Lógico que eu vou falar. ver. Olha lá, vai lá. Vai, vai lá. falando, vai falando. E se vocês não sabem, eu já apareci no stories do James Harden. Verdade. Gente, é sério, é sério, eu tava usando o tênis dele, o James, o Harden 4. E, e aí ele repostou no stories, tá? Então fica com essa, obrigado que eu já sou best dele. Mas ah, tá bucha gente. Olá, Guilherme. <laughs> ah, tá falando de bochechudo, Guilherme? Tô sonho, tô sonho, tô sonho, tô sonho. Ah, pronto. eu também sou bochechuda tá tudo mas a gente hum. não é jogador profissional né é Guilherme tá tudo a outra Guilherme a outra saga é o Damian Lillard Damian Lillard que graças a Deus sério eu já venho aqui falando muito eu já falei aqui eu já falei aqui no no, no show certeza que ele tinha que pedir a troca ó passou Sim. da hora tinha que sério não aguentava mais pelo amor de Deus peça essa troca e aí todo mundo. E aí ele fica um ano. E o, e o Portland não vai pra lugar nenhum. Não. Não tem ninguém. A franquia não se move. E um dos melhores jogadores tá lá no roster dele e nada acontece. Então, desse ano eles não foram nem pro playoff de novo. Nem play-in, gente. Nem play-in. E aí, graças a Deus, ele pediu a troca. Mas só que ele com um asterisco, né? É. Ele falou que ele só quer ir pro Miami. E aí. É diferente do Harden, tá? Porque ainda ele vem ainda... as pessoas vão fazer um esforço um pouquinho maior pro... pro Sim, pelo... porque tem um contrato mais longo também. Só que a história, gente, o raciocínio é o seguinte. Alguém quer muito, muito jogar no seu time. Muito. Você que é dono desse time, o que você que vai fazer? Você vai barganhar, gente. Lógico. Óbvio. Se não tá barganhando, tá fazendo um trabalho errado de general manager. Tá? Então, assim, e o porte por outro lado que é, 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 é um Quer asset capitalizar, muito, Quer capitalizar, exato. E aí essa novela e o GM do Portland falou o quê? Falou que tipo não pode durar meses. Pode já três meses ele não se importa. É lógico, ele tá vendo o interesse do time dele e com razão. Não tira a razão, gente. É, não não. tira a razão. Eu falo que quando o jogador é, ele vai assinar o contrato não tem ninguém forçando ele a assinar o contrato ah, não tem ninguém forçando aí, é, ele a assinar uma extensão ele tem a opção de extensão uhum. e pelo fato de ele estar tá alguns anos já no, no time ele ele pode assinar por valores uhum. melhores né do que ele assinaria em outro time se ele saísse na free agency. beleza uhum. tá mas ninguém força ninguém obriga o cara a assinar porque ele quer uma vez que ele assina um contrato de cinco anos ele está assinando, assinando um compromisso de cinco anos com esse time uhum. se ele quiser trocar ele tem que aceitar as regras do jogo. E as regras são essas. Então, para você trocar, você Sim. primeiro precisa... É, se mais, os contratos que chegam precisam ser mais ou menos compatíveis Sim. com o seu. Já não é simples isso. Depois, você precisa trazer jogadores em que se encaixem nesse time que você está claro, claro E que sejam do agrado técnico, geralmente. Enfim, então você sabe dessa regra do jogo. Né? Então Portland tá certo. Não acho que Portland tá, faz é, sacanagem nenhuma e nem uhum. o Lillard faz sacanagem e a troca não. Está vendo o interesse dele? Uhum. Cada um vê o seu interesse e vai chegar num acordo em algum momento. Vai chegar? Vai. Então tá bom. pior então... e, e pós ele fica em Portland e. Não gente, não. Não vai dar para mim não. É isso. Não, não vou conseguir. Eu como criador de conteúdo de basquete, eu não vou conseguir. Um. Obrigado. Tá bom. Vou mandar uma mensagem para ele. Troque. Vai, vamos falar das odds. Cate Va... Nossa! Ai, ah, é para cá. <laughs> o Guilherme tá dançando, gente. Pelo amor de Deus, gente. Pelo ah, Pelo amor tá aí, ó. De novo, o QR Code na tela. Nós vamos falar das odds agora, hoje, dia 19 de julho, quando a gente está gravando esse podcast. Quarta-feira. Quarta-feira, o Denver Nuggets. É o grande olha, favorito. Olha! Pagando 5,40 para cada realzinho que você aposta lá. Uhum. Se o Denver for campeão, você ganha. Claro. Você é. ganha. Em segundo, tá o Boston Celtics, 5,60. E depois, só que hum. vem o Phoenix Suns, 7,20. Não, não, o Phoenix Suns, gente. É... é, então. E para ser MVP? Quem que é o favorito, Gabriel? Ah, Nicola. Nicola. É ele mesmo. Só tô procurando aqui, ó. Nicola e Pagando 5 para um, tá bom também, hein? Mas é o favorito. Pera, da temporada regular. É, né? É óbvio. Ah. <laughs> o, o novato do ano, o grande favorito, quem que é? É o Ibaayama. Mas tem um, uma questão. Qual é a questão? Vai que o San Antonio Spurs quer, visto que é o primeiro ano, é fazer um load management com ele desde o começo. Cara, eu sei. Eu, eu acho que vai acontecer. Que e aí, ser. se ele não jogar 65 jogos, o ah, que acontece? Ele é. não concorre no prêmio. É verdade, porque agora mudaram as regras, né? Você precisa ter um mínimo de jogos jogados. 65. E teve um monte de gente. Não, os três que foram no último. Ele. Foi o. Os dois do e do o, Emílio, o, o Nicola e quem foi o terceiro? O, o Gianni. Tinham 65 jogos. Sim. Mas tinha gente que não, ah. que não ia. Não ia. Não ia garantir aí o MVP. Então, em Banyama, é o favorito Scott Henderson do Portland. Uhum, que não, Ele que é o terceiro, ele, que ele cresceu nesse favoritismo. Por quê? Porque o Liller pediu para sair. De quem que vai ser o time? Ele. Nossa, caiu pra cima, maravilhoso. Nossa, então, ó, isso aí é uma boa, viu? Scoot Henderson, é. pagando 4,1 pra ser novato do ano, visto essa questão do, do San Antonio Spurs. Que o San Antonio que, Spurs é. talvez não brigue por muita coisa. Não, ele pode até às vezes jogar, às vezes pode esquecer, que ele não seja tão dominante assim, gente, sério? É, tá tudo bem isso. Não é demérito? Não, não, exato. E acabou, acabou o Faroese. Quem vai ganhar o NBA? Guilherme, vamos meteu um o ah, louco porque assim, a, a gente... gente sempre erra você falou... Eu, falou eu aposto, eu vou de Golden State Warriors você falou de David e Golden State Warriors, você viu como vocês esquece essas coisas então eu vou de Golden State e vou fazer uma fezinha aqui, porque tá pagando 12 pra 1 Golden State 12, 12 é porque é difícil apostar contra o Golden State, né hum. quando ainda a gente tem o um... Curry gente, sério, rapidinho aqui, pensei ah, o Curry foi campeão de um torneio de golfe de verdade. Metendo um hole em um De verdade. Não, não é um golfe meio de, de... Não sei nem se existe isso. É, ganhou. Ganhou. Ganhou e foi o primeiro jogador em atividade a ganhar um torneio de golfe, assim, sabe? Então, parabéns. Parabéns. Com eles, assim, é isso. É isso, Gabriela. Então, Mais alguma coisa? Não, Mais nada? Que... Então tá bom. Se fosse você, ia lá fazer, ia lá no site da Comentários, né? Comente aí quem que você acha que vai ser campeão também. E vai na KTO fazer o seu, que eu tava falando sobre isso. Vai lá, faça a sua, né? Faça sua postinha. A gente pode, a gente pode fazer e postar quem que a gente apostou pra... Boa! E Nossas redes gente, sociais, vai lá. E aí a gente chora depois, a gente ganhou. Beleza. Tá bom? É um isso, um... Toca aí, Guilherme. Coxinha! É isso, Manuela Feelings. Tá bom, a gente tá com saudades da Manu que tá de férias, sua avó. Então tá é, é isso. Siga, siga, por gentileza, as nossas redes sociais novamente pra você ver a nossa aposta maravilhosa. As redes sociais do canal Chua, como eu já falei, que tem muita novidade, sempre tem muita coisa legal pra você seguir aqui. Semana que vem tem convidados. Que a gente tá quente. Só diga uma coisa: a seleção brasileira masculina tá como? Tá voando. Voando inteira aqui no Choqueche. E as redes sociais da Live Sports também, que sem eles a gente não estaria aqui fazendo esse programa. Maravilhoso, meninos. A gente gosta, ama muito vocês. Coração, coração, como diz a Manoela. Coração, um coração, coração. Coração, coração. E. O que mais? Curta, compartilhe, comente, divulgue o programa e esse é interessante pra, pra você mandar pra todo mundo também, né? Esse é aí, legal. Porque é atual. Então, se tiver mais novidades da NB, a gente volta aqui pra fazer um programa especial de novo, sou eu o Guilherme, mas os próximos vão ser com um convidados, com aquele bate-papo maroto. É isso, Gui? É isso, Gabriela. Um beijo, então, Um beijo então, pra gente, vocês. Até semana que vem. Tchau. Tchau.